Vamos de informação ao vivo, é prestação de serviço. Temos prestação de serviço agora no BG Manhã. A partir de hoje acontece o dia D contra a dengue nas cidades de Teresina e Miguel Alves. Ao vivo, a nossa repórter Bruna Leão traz mais informações sobre essa iniciativa. Ô, Bruna, vem aqui pro telão do Balanço Geral amanhã. Bom dia, minha linda. Como é que você tá, hein? Sextou finalmente e com informação de qualidade aqui pro nosso público. Quais os detalhes? É com você. Bom dia, Tracy. Bom dia a você que está em casa. Nós estamos aqui em um evento muito importante para Teresina, para o Piauí como um todo, que é o dia D contra a dengue, uma doença que todo início de ano a gente reforça os cuidados que são necessários, né? Virar as tampinhas, cuidar para não ter água parada dentro de casa e todo mundo tem que fazer a sua parte. Só uma pessoa fazer não dá certo, todo mundo tem que fazer e a gente está aqui em uma escola, no Parque Brasil 2, para levar essa cultura, né, esse cuidado para as nossas crianças, para que elas aprendam desde cedo. Aqui ao meu lado está a diretora de Vigilância e Atenção à Saúde da CESAP, Cristiane Moura Fé. Bom dia, diretora. Eu queria que a senhora explicasse para a gente quais são as atividades que serão realizadas hoje aqui em Teresina e amanhã lá em Miguel Alves. Bom dia. Essa é uma ação que envolve o Movimento Nacional Brasil Unido contra a Dengue. E nós estamos aqui no Piauí iniciando os trabalhos, que o dia D é amanhã, será amanhã, dia 2, com a parceria entre as Secretarias de Estado da Saúde, Secretaria de Estado da Educação, Secretaria de Estado da Defesa Civil, também envolvida nessas ações, assim como a parceria também com a Fundação Municipal de Saúde, onde nós iremos estar articulando com todo o segmento de educação e de defesa civil também, nas estruturas estaduais e municipais, para replicar todas as orientações e trabalharmos em conjunto toda a população e o público de professores, trabalhadores da educação e alunos envolvidos nesse processo de enfrentamento e combate à dengue aqui no estado. E a gente vai ter também um laboratório, né, para mostrar para as crianças como que funciona o ciclo ali do mosquito. Sim, nós também vamos estar com um laboratório entomológico aqui, onde mostra todo o ciclo de vida do mosquito, falando todo do processo de reprodução, para que as pessoas e os alunos tenham mais fundamentação para identificar possíveis larvas, possíveis locais potenciais para a reprodução do mosquito. Agora, só para a gente encerrar, diretora, a gente já tem dados de como anda a situação do mosquito da dengue, como que anda a situação das arboviroses aqui no Piauí? Bom, em relação a rapidinho, em relação às arboviroses, em relação à zika, nós temos uma redução de 100% comparados à mesma semana epidemiológica do ano de 2023. Em relação à chikungunya, em torno de 80% de redução. Já em relação à dengue, nós temos uma incidência de 33,3% comparados ao mesmo período epidemiológico do ano de 2023. No Piauí, nós temos em torno acima de 120 casos prováveis já notificados no sistema, dos quais em torno de 640 já são confirmados para dengue. Muito obrigada pelas informações. Olha, Tracy, muito importante essa ação que está sendo realizada para que a gente evite uma epidemia como tivemos em 2021. Foram muitos casos, muitas mortes por conta de dengue, da zika. Então, assim, muito cuidado, muita atenção. Quem está em casa, vire os seus vasinhos de planta. Olhe com atenção para o quintal para ver se não tem água parada. Por enquanto, essas são as informações. Volto com você aí no estúdio. Obrigada, Bruna, pelas informações e valiosas, principalmente para esse momento. Acompanhe aí o evento, traz mais detalhes ao longo da programação. Um excelente dia para você e um excelente final de semana. Tá aí, gente, a Bruna Leão trazendo essa mensagem, que é uma mensagem nacional. Vamos juntos lutar contra a dengue, contra o mosquito provocador aí dessa doença e de outras doenças.